Fala, galera! Sete online com mais um vídeo para vocês. Estamos aí com Sombras de Mordor. Vou começar. Eu acho que é a finalização já dessa missão, que é a parte que nós vamos matar o grande Grog Branco. Vamos tentar matar, né? Porque aparentemente esse bicho é violento. Então vamos dar pau e vamos para sequência. Tommy! Eu fiz umas missões antes dessa, eu Mandando aprendi. aí, capitão! É hora da caçada! Tá que tá animado. Um caçador precisa de uma montaria. Tá porra. Cuidado! Esse aí tá morrendo de fome. Você vai ter que dominá-lo! Mas ele que Achei vem, que é tinha que popular te aqui. manter alerta. Hora da caçada de uma vida, por mais curta que seja. Imagino que saiba o caminho. A verdadeira pergunta: será pronto para percorrê-lo? Independente do que aconteça durante a caça, pense o que o Thorfinn faria. Na verdade, essa é uma boa lição para seguir a vida inteira. Tomara que o treino grude nos miolos, ou eles vão acabar grudados na parede quando o poderoso Grog te pegar. Estou pronto para caçar o Grog. E é só isso que vai fazer. Esse que eu vi um caçar ratinho aqui. Sem arte ou requinte. Ele tem que matar uns ratinhos também, é mais do que isso. Os Do seu ponto desafios de que tem. vista, não, tudo parece maior. Sim, esse Grog é muito, muito grande. Ah, oh, espere, está me zombando. Os Grogs são uma das espécies mais antigas de Mordor. E de longe a mais mortal. Faz muito tempo que enfrentei esse Grog. Espero que o tempo não tenha sido tão bom com ele quanto foi comigo. Uma vez meu antigo parceiro e eu rastreamos um Grog do Monte Domed até Demora, que Nordor. passando de tempo pra chegar até a Quando matamos, missão, né, ficamos presos cara? debaixo da perna dele por 2 dias. Cara, só fica falando besteira, hein? A última vez que vi a fera foi quando meu antigo parceiro e eu o seguimos até seu covil. Como escapou dessa vivo? Sorte! O Grog me nocauteou. Quando acordei, ele tinha matado meu parceiro. Enfrentar aquela criatura sozinho era morte certa. Venho caçando esse Grog há quase uma década. São muitos anos de dedicação a uma única Porra, realmente. Dedicação? Talvez um sinal de que fala melhor do que caça. Que engraçado, capitão. Eu morri bastante quando a fera te devorar vivo. Um poderoso Grog vai ser meu legado. Os anões vão contar histórias de Thorfinn, o caçador, durante gerações. Eu vou dar um jeito de botar seu nome em algum lugar. Chegamos. Os caracóis estão bem quietos. Acho que o Grog não está em casa. Então a gente entra e espera. Uma emboscada? Tão militar. Gostei. Vai, mas É um arma machado. boa. Continua afiado como no dia que nosso pai o forjou. Eita porra. Ashnas Frakatuk.
Ashi Krimpatul. Ixi, lá estão fazendo os anel. Vamos no improviso. Ele é forte demais. Preciso atacar de longe. Nem mexe. Ok. Eu preciso de concentração, mano. Sobe a concentração. Louco, mano. Ah, tá. Dispare nos ghouls agarrados pelo Growl. Tem muito bicho aqui perto de mim, cara. Ele tá comendo ele? Tá comendo esse filho da puta. Não dá ainda, mano. Vê que como é que por que puxou tão perto, filho de uma puta. Venha. Ah, se fudeu. Mas você tá me zoando, cara. Não dá tempo de pular. Vamos tentar de novo. Vamos lá. Os Valkyries sempre caem. A história se repete. Vamos fazer como Thorin disse. Regra número 1. Esqueça, vamos no improviso. Ele é forte demais. Preciso atacar de longe. Um disparo no crânio vai desorientá-lo.
Corre, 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 corre. O negócio agora é não deixar ele comer, cara. Sai, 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 sai. É, agora eu tô ligado com você, meu irmão. Tá, você vai virar de costa pra mim, filho. Ah, meu filho, você tá me zoando que você vai ficar indo mexendo aqui, se escondendo e vai comer tudo. Pronto. Não vai comer mais ninguém agora. Tô louco, mano, eu atirei na cabeça. Tem que dar essa chamada, pelo visto. Rápido. Pula, pula. Porra, já dá puta. Meu. Ah, ainda tem, cara. Oh, meu. E agora não vai dar, quer ver? Porque ele não... Agora vai dar. Acabou minha concentração, tem que carregar a concentração. Não adianta me chamar, cara. Carregou. Vamos lá, R1, R1. Pula, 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 agora vazando, vazando, vazando. Beleza, já comi. Ah, é, guarda, guarda. É muito rápido, eu tô sem. Mata esses caras aqui, senão ele vai ficar comendo, cara. Quase.
Ah não! Porra é essa, cara? É uma bosta. Venha. Se tudo der certo, você morre agora. Agora vou terminar a caçada. Ixi, fudeu. Cadê o Thorvin? Ah, eu sabia que ele ia vir. Está morto. Ah, é isso que eu chamo de caça ao troll. É mesmo, é mesmo. Na próxima não vou deixar toda a diversão pra você. Oh, não, não. Essa é a última vez. Eu tenho que perseguir minha presa. Ah, vai precisar de ajuda em sua jornada. O que é que você acha não, se não, eu fosse... Não, Torley. Eu preciso fazer isso sozinho. Bem, se você sobreviver... Vá para as montanhas, eu tenho muitos amigos lá. Vamos beber até secar os barris. Eu sei o quanto um anão pode beber. Eu espero que a gente se encontre de novo. É isso aí, galera. Muito bom. Foi bacana a missão, não foi muito difícil. Você daqui, hein? Não é nada assim demais, tal. Que é isso? Ter dois mais X para não ser contra-atacado. Então acho que vou encerrar, porque a gente acabou essa missão aqui. Só deixa eu confirmar o que ele vai abrir aqui. E lembrando que se inscreva aí no canal, né? Ative o sininho. Não que importe muito, mas sempre ajuda, né? Sempre é bacana. Tocou minha fera aqui, realmente encerrou. Tá... Ah não, agora lá, missão grave concluída. Mais um bônus. Mais um troféu. Legal, legal. Espero que Thorvin ache o caminho de casa, agora que a caçada teve fim. Se tiver êxito, já não encontrará seu lar como o deixou. Então beleza, agora é encerrado. Então beleza, galera. Eu vou fechar por aqui o vídeo. Obrigado quem assistiu. Dá um like, compartilha com o povo. E estamos aí à disposição no Twitter. Quem quiser dar uma sugestão, conversar nos comentários. Só falar, beleza? As lives, me perguntaram por que pararam as lives. Eu mudei recentemente de residência, tá, cara? De casa. Então aqui eu não consegui uma internet decente ainda. Não tem como fazer live. Não tem como. Tá? Então assim que eu tô esperando melhorar. Vai passar fibra ótica aqui. A hora que chegar essa fibra ótica eu já vou estar instalando e aí fica mais tranquilo pra fazer live. Beleza? Mas por enquanto é só. Um abraço, galera, e até a próxima.